Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 21, versículos 12 a 19. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: Antes que essas coisas aconteçam, sereis presos e perseguidos, sereis entregues às sinagogas e postos na prisão, sereis levados diante de reis e governadores por causa do meu nome. Essa será a ocasião. Em que testemunhareis a vossa fé. Fazei o firme propósito de não planejar com antecedência a própria defesa, porque eu vos darei palavras tão acertadas que nenhum dos inimigos vos poderá resistir ou rebater. Sereis entregues até mesmo pelos vossos próprios pais, irmãos, parentes e amigos. E eles matarão alguns de vós. Todos vos odiarão por causa do meu nome, mas vós não perdereis um só fio de cabelo da vossa cabeça. É permanecendo firmes que ireis ganhar a vida. Impressionante como, durante toda a história da igreja, a perseguição sempre a acompanhou. Mudam as formas com as quais chega essa perseguição. Muda a linguagem. Muitas vezes a perseguição é feita de forma aguerrida, dura, maldosa, violenta. Outras vezes a grande violência se chama indiferença. De qualquer forma, a igreja sempre experimentará a incompreensão e a perseguição. Quando todos nos elogiarem, quando ninguém nos criticar, é bom desconfiar de alguma coisa. Quando alguém não entende aquilo que nós fazemos, e se estamos sendo fiéis ao Senhor, perseverança, firmeza, clareza. Nós ganharemos a nossa vida se perseverarmos, se ficarmos firmes. É assim que nós continuamos a viver neste mundo. Não sabemos quando é que será o final da nossa caminhada aqui nessa terra, mas Deus nos encontre perseverantes. É palavra de vida eterna. Amém.